दिशानाथते व्रज विघ्नचंद्रं व्रज व्रज वनेश्वरी मन्नाथते तदुकुलोतिलं अतुलं सकित्ते तु विशाललितं दिशकं शिक्षालिभिः प्रिय स्वरूप गिरीन्द्रं तत् पृच्छालितरुदिदत्ते मर मनः Ontem nós ouvimos sobre esse shloka do Manushita, como o Raganuga Sadaka faz bhajan e aí devagarinho, o devoto entra em sua vista mais sadhana. Em Raganuga Sadhana, existem cinco sintomas de Raganuga Sadhana. O primeiro é Bhava Mai Sadhan, o segundo é Bhava Sambandhi Sadhan, Bhava Nukus Sadhan, Bhava Pratikul e Bhava Aviruddha. São as cinco divisões de Raganuga Bhakti. Então, quando o sadhaka faz bhajan, ele escolhe um humor em especial. Os outros bhavas estão apenas nutrindo esse bhava especificamente. Ele aceita os outros bhavas apenas para nutrir a sua bhakti. Assim como a estrela polar está sempre brilhando no norte, desde tempos imemoriais, aqueles que navegam nos barcos no oceano, que viajam pelos oceanos, eles veem essa Dhruva Tara, ou seja, a estrela polar, e costumavam guiar-se a partir dela, porque não tinha todas essas tecnologias para navegação. Então, os capitães dos navios, das embarcações, guiavam-se a partir dessa estrela polar, que está sempre ao norte, que se chama Dhruva. Estrela polar, Dhruva. As outras estrelas e constelações muitas vezes mudam de lugar no céu, mas essa Dhruva, essa estrela polar, está sempre ao norte e brilhando também, brilhando. Então, quando o sadhaka começa o seu bhajan, inicia sua prática espiritual, aqui a gente está explicando Bhava Mai Sadhana de Raganuga Bhakti. Dasya, Sakya, Vatsalya e Madhurya. Então, mantendo esse Madhurya Bhava no seu humor fixo que você quer atingir, você vai conseguir o seu êxito. Então, fazendo bhajan devagar e devagarzinho, você consegue seu sadhya. Sadhana é o processo. E depois, quanto mais você pratica sadhana e se livra dos anartas, mais você se aproxima do seu sadhya. Então, você vai realizar a sua swarupa, a sua forma espiritual. E aí, você consegue o seu sadhya, a sua meta. Então, mais tarde, esse sadhana vai se transformar em sadhya, na meta, no objetivo. Portanto, estamos há alguns dias falando sobre isso. Falando sobre os cinco tipos de Raganuga Bhakti. E no nono shloka do Manushiksa, Srila Dasa Goswami explica Isha significa Swamini.
Então quem é ela? Srimati Radhika. Então uma coisa está presente que se chama Madhyata Bhava. No seu Bhajana Sadhana, você sempre precisa se preocupar com Madhyata Bhava e Tadhyata Bhava, que significa eu pertenço a ele e ele pertence a mim. Ele pertence a mim. Então, nessa situação, existe mais possessividade. Quando você pensa, ele pertence a mim, você tem mais possessividade do que quando pensa, eu pertenço a ele. Por conta dessa identidade e possessividade, o primeiro arrancara, o ego, a identidade, é com esse corpo, Dehatma Buddhi, a concepção de que sou o corpo, de que sou aquele que é o autor das ações, eu, meu, mimimi, né? Eu. Então, sempre essa concepção. Mas quem que fica falando mimimi, mememé? É a cabra. Cabra que faz mememé. Então, a gente é assim nesse mundo. Estamos sempre falando, eu fiz isso, eu fiz aquilo. Mas aí, se alguma coisa acontecer, você não tem nada para fazer. Você não tem potência. E o Senhor ri de você. O Senhor ri de você. Então, eu contei aquela história do final da Guerra do Mahabharata, lembra? Eu contei para vocês. Babari falou assim, olha, ele estava lamentando, né? Eu fiz isso, eu fiz isso, eu fiz aquilo. Se não fosse por nós, essa guerra nunca teria acontecido. Então, Arjuna disse, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu matei esse e aquele. Bhima também ficou falando, eu matei as centenas de filhos de Dhritarashtra. Eles estavam, então, se gabando. E, então, eles foram ver essa pessoa que se chama Babarik, que era uma pessoa que só tinha a cabeça. A cabeça dele estava separada do corpo. E Babarik falou, olha, eu vou falar a verdade. Eu vi, eu estava observando a guerra. E ninguém fez nada. Todos vocês eram apenas agentes, como meios. Agentes da ação. Mas quem é que realmente fez tudo foi Krishna. Externamente, vocês estavam sendo o meio da ação. Mas, na verdade, Krishna fez tudo. Eu vi. Então, o orgulho dos Pandavas foi, então, totalmente destruído dessa forma. Nesse mundo, essa identidade, esse ego que nós temos com o corpo, além disso, nós temos também mamata, essa possessividade, o sentimento de posse das coisas. Esse mundo é assim. A gente tem muitos apegos, muitos. No mundo espiritual, também existe essa possessividade no mundo espiritual, só que ele é transcendental. Por exemplo, mãe Yashoda costuma dizer, Krishna é meu filho, entende? Eu sou Nanda Maharaj, né? É um conceito de identidade que Nanda Maharaj tem, mas é espiritual, porque a gente tem esse senso de identidade material. Então, esse mundo material aqui, tudo que está aqui, é um reflexo pervertido do mundo espiritual. É um reflexo pervertido do mundo espiritual. O que quer que vejamos nesse mundo também tem senso de identidade e possessividade, porém, num humor puro. Mas o que é Bikrit? É pervertido, adulterado. É como algo que seja um reflexo pervertido daquilo que é realmente existente no mundo espiritual. Então não é verdadeiro, de fato. Imagine que você esteja sentado em frente a um espelho. Você começa a comer na frente do espelho. Você está comendo. Você come com a mão direita, não é?
Você come com a mão direita ou esquerda? Com a mão direita. Mas no espelho vai parecer que você está comendo com a mão esquerda. Só que você está comendo com a mão direita. Então é um reflexo adulterado, pervertido nesse sentido de adulterado. Talvez você se seja mais gordo ou mais magro também no espelho, depende do tipo de espelho. Tem vários tipos de espelho. Alguns vão te deixar mais gordinho, outros vão ficar mais magros e assim por diante. Então, como é que a gente vê isso? Tem muitos tipos de espelhos, muitos tipos de. Às vezes alguém vai ver o corpo bem lindo, outro espelho, você vai ficar mais magro do que realmente é. Côncavos, a gente, eu não sei o nome. Côncavo convexo, né? Eu acho. Então, alguns dias atrás eu falei sobre isso. Então, são tipos de ângulos, de lentes que geram resultados diferentes na percepção da imagem. Então, esse mundo é um reflexo pervertido do mundo espiritual. Suponha, o iogurte é a transformação do leite. Essa potência que está no leite também está no iogurte, ela não muda. Mas o leite se apresenta de maneira diferente. Outro ponto. O leite, quando transformado, torna-se iogurte, mas o iogurte nunca pode transformar-se de volta em leite. Isso é algo maravilhoso. Então, o que eu quero dizer com tudo isso é que Ahaṅgata Imamata, identidade e possessividade, neste mundo material, em todo lugar tem esse conceito de eu e meu. Só que nesse mundo é um conceito pervertido. E por que eu estou dizendo isso? Porque esse verso está dizendo Madisha. Madisha significa minha senhora. Madisha, minha senhora, minha. Isha significa. Isha é o feminino, é uma palavra no gênero feminino de Ishvara. Ishvara é controlador. Isha é controladora, senhora, dona. Então a Swarupa Shakti, Swarupini, a personificação da Swarupa Shakti do Senhor é Srimati Radha, que aí aqui nesse verso 9 do Manashiksha está sendo dito, ela é a minha senhora. Isha pode ser utilizada essa palavra de muitas formas. Por exemplo, quando o pai morre, a gente usa essa palavra Isha para se referir a uma pessoa que faleceu. Então, após o pai, por exemplo, falecer, a gente, por exemplo, Swargavasi, você, Swargimatapita, meus pais falecidos. Às vezes você coloca esse termo na frente do nome da pessoa que faleceu. Então, as diferentes tradições mostram termos assim para dizer que os pais faleceram. Entende? Então, eu estou explicando isso porque Ishvara e Ishvari, esses dois termos são importantes. Quem é a nossa Ishvari? Quem é a minha Ishvari? A minha controladora, senhora? É a Shrimati Radhika. Essa raiz verbal, Isha, significa controlar. Isdato. No feminino, fica Ishvari. E quem é a minha Ishvari? Srimati Radhika. Quem é? Nata pode significar amado, por exemplo, Priya, querido. Quem é o querido da minha amada? É Krishna Chandra. É este Krishna. Ou seja, o significado disso é que Raghunatha Das Goswami está nos dizendo que nossa Ishvari é apenas Srimati Radhika.
Ela é minha, não é sua. É assim que ele diz. Então ele demonstra tanta possessividade, tanto amor por ela. Então isso é Madhyata Bhava. É, eu pertenço a ele, ou você pertence a mim. Então, nesse comentário, no Ujjvala Lilamani, Srila Rupa Goswami, no comentário não, no livro, Rupa Goswami diz uma coisa, se chama Gita Sneha e Madhu Sneha. Gita Sneha é a afeição como o ghee, e Madhu Sneha é a afeição como o mel. Gita Sneha. Então, Madhu Sneha é mais elevado do que a Gita Sneha. E por que que a afeição do mel é mais elevada do que a do ghee? Vamos ver a diferença do mel e do ghee. Ambos são muito sadistas, muito deliciosos, substâncias deliciosas e saudáveis. O mel e o ghee, a manteiga clarificada. Ambos são muito bons para o corpo, o ghee e o mel. Mas no ghee, o ghee não tem gosto próprio por si só. Se você tomar o ghee puro e colocar na língua, você não vai sentir nenhum gosto especial. Ele é doce, ele é o quê? O ghee é neutro, não tem um gosto específico. É gostoso, tem um gosto sim, mas não tem. Se for de uma vaca pura, por exemplo. Você derrete, aí você bota uma gotinha na sua língua e você vai sentir. Você gosta, é gostoso, é bom, mas se é doce, se é salgado, se é amargo, você não consegue definir, entende? É gostoso, mas não existe um gosto específico. Mas Madhu, o mel, você toma uma gotinha e ah, tão gostoso, tão doce, não é? Então, a gente imediatamente diz que o mel é doce. Imediatamente ao provar. Outro ponto é que o ghee, às vezes, muda a natureza. Às vezes, no verão, ele fica mais derretido porque está quente. Mas se ficar frio, o ghee vai ficar mais sólido no jarro. Quando o tempo está mais frio. Então, de acordo com a circunstância, o ghee, ele muda a natureza. Então, ele vai mudando de sólido para líquido, de acordo com o clima. Mas o mel, esteja quente ou frio, ele não muda. Então, agora a gente está no verão. A gente vê aquela beehive, aquela, como que fala? Colmeia. Então, veja na colmeia, essa é a especialidade do mel. O mel não muda nunca, ele permanece doce em todas as circunstâncias e permanece com uma textura parecida em todos os climas. Mas se você misturar algo com o ghee, alguma substância, aí ele fica mais gostoso. Ele precisa de algo externo. O ghee é chamado Upadhiya Raja. Nos tempos antigos, a gente não entendeu, desculpa. Então, na Bengala, tem uma festa típica, uma grande celebração. Na Bengala, eles se chamam Bahubad. É uma tradição da Bengala, especificamente da Bengala. Quando a nora, né, a noiva, chega na casa nova dos sogros, tem uma grande festa. Eles chamam todo mundo, toda a vizinhança, fazem todos os tipos de de alimentos. Então, veja como na Bengala, né, eles cozinham muitas preparações quando tem festa na Bengala. Então, Ghee Bhag é o nome dessa. Ghee Bhat.
Então, para desfrutar do ghee, você precisa misturar ingredientes, uma essência ou algo assim. Um açúcar refinado, ou então sal, um tipo de cânfora, cardamomo. Black pepper é pimenta do reino. Não muito, você põe um pouquinho desses ingredientes. E aí, misturando assim, você pode comer o ghee com arroz e é muito saboroso. Então, se você só coloca esse ghee bag no arroz, é muito gostoso. Só que quando você põe todos esses ingredientes misturados no ghee, fica. Você tem que misturar na proporção certa no ghee. Aí, com a proporção correta. E aí você obtém esse ghee muito saboroso. Então, isso é da cultura da antiga Índia. Isso se chama ghee bhat, essa mistura, né? Os grandes reis costumavam comer isso. Eles costumavam comer isso. A gente não entendeu exatamente, mas o nome, né? Mas os reis faziam isso de distribuir esse ghee temperado. Vou chamar de ghee temperado. Então, o ghee sozinho não tem gosto, mas quando ele está temperado, ele tem um sabor especial. O ghee é algo que é muito saudável, torna o seu corpo muito forte. Mas, se você. Se você tomar muito mel, seu corpo vai ficar muito quente. O nosso Krishna Das, uma vez, ele tomou tanto mel que ele não conseguia dormir à noite. Ele ficou enlouquecido assim com o mel. Se você ficar tomando muito, muito mel, o seu corpo fica muito quente. Muito quente. É por isso que os médicos ayurvédicos geralmente dão esse anupam com o mel. As pessoas que estão fracas, elas tomam os remédios junto com o mel. Eles também usam mel na adoração ao Senhor, assim como o ghee. No Panchamrita, nesses cinco ingredientes para adorar o Senhor, mel e ghee estão inclusos. Sem esses dois ingredientes, não é possível banhar a deidade. Mas se você não tem o ingrediente, pelo menos com o mantra você fala, né, o nome dessas substâncias para o Abhisheka. Se você não tem fisicamente as substâncias, você diz o nome delas. Então, o que eu quero dizer é que é Gita Sneha e outro Madhu Sneha. Afeição do ghee, afeição do mel. O Gita Sneha, essa afeição do ghee, tem essa concepção, eu pertenço a ele. Mas Madhu Sneha tem a concepção, ele pertence a mim. Então, as gopis de Shrimati Radhika, elas têm Madhu Sneha, mas Chandrava e as amigas têm Tadatya Bhava, ou seja, eu pertenço a ele. Os nossos acharyas explicam algumas vezes. Talvez elas tenham um pouquinho dessa Tadatya Bhava, mas geralmente. Até as rainhas de Dwaraka também pensam assim, eu pertenço a Krishna. As esposas de Krishna em Dwaraka, elas pensam que elas pertencem a Krishna. Eu sou esposa de Krishna. Então, eles têm esse tipo de bhava, de que eu pertenço a ele. Mas em Braja, elas sempre pensam, Krishna é o meu amado. Veja a diferença. Krishna é meu pranapriyatam, o meu amado, meu ar vital, meu mais querido, meu mais amado da minha vida. O meu ar vital. Então, não é que eles não têm uma Tadatya Bhava, mas elas têm mais Tadatya Bhava. Ou seja, de acordo com os Vedas, as mulheres, elas dependem do homem. A esposa depende do marido.
Então, esse Tadiatabhava surge espontaneamente, esse senso de eu pertenço a ele, eu faço as coisas de acordo com as instruções do meu marido. Só que em Parakiyabhava, nesse humor de amantes, não, ele é que tem que fazer como eu quero, essa é a concepção. Ontem eu falei, não sei se vocês entenderam, Jamanatya Tadeki. Então, falamos ontem sobre esse kirtan que é cantado numa cerimônia de casamento, que tem esse Tadiyabhava. Qual é o significado em Hindi? O devoto perguntou. Em Hindi, Bengali. Em Hindi e Bengali é a mesma coisa, vocês não estão entendendo? Então eles colocam vários símbolos, né? A noiva fica tão bonita, ela fica tão decorada. Como que eles dançam? Isso é cultura bengali. Então, isso é Swakia. Você faz de acordo com o que o marido te ordena. Isso é Tadiyabhava, ou seja, a esposa pertence ao marido. Essa é a concepção, esse é o exemplo. Mas em Swakia, isso é em Swakia. Só que em Parakiya, ou seja, o humor de amantes extraconjugal, é o oposto. Rai significa a mulher. No Bengali antigo, na antiga literatura bengali, eles usavam a palavra Rai para mulher, para explicar a raiz desse termo. Eu tenho que me aprofundar muito. Eu estudei isso na época da universidade. Então, tem cinco ou seis matérias somente para estudar isso naquela época. Eu me esqueci agora. Sakar, Biswas, Das, Bhaumik, Vaishak. Então, tinham títulos dados nessa época. Então, nessa literatura bengali, está tudo descrito. Eu tive que estudar isso em detalhes, mas eu não vou me aprofundar nisso agora. Então, eu danço de acordo com o desejo dele, só que em Swakia, não, isso é Swakia, mas em Parakiya é o contrário. Então, nessa dança típica, nessa canção dos casamentos típicos bengalis, eles dizem como a noiva está bela. Então, voltando agora à nossa discussão dos tipos de afeição. Uma é Gita Sneha e outro Madhu Sneha. Então, estamos falando do nono verso do livro Manashiksha, onde está sendo falado por Raghunatha Das Goswami. Ele está expressando o seu maravilhoso bhava, sentimento espiritual, aos pés de lótus de Shrimati Radha. E o que ele diz? Madisha. Ou seja, ela é a minha senhora, minha swamini. É apenas Shrimati Radhika. Esse é o humor, o bhava. Pati significa. Não significa só marido, não. Pati também significa aquele que te protege, aquele que nutre o amor do coração, aquele que protege o amor. Essa pessoa também é chamado Pati. Por exemplo, Jagat Pati. Quem é o mantenedor do universo? Jagannath. Aquele que
nutre e mantém e protege o nosso amor é chamado pate, mas não é necessariamente a tradução marido para pate. Então, a minha swamini é Shrimati Radhika, que é isso que se está dizendo nesse verso. Então, Shrimati Radhika é a minha senhora, é a minha swamini. E o amado dela é Braja Vipina Chandra, Krishna. Vrindavana Chandra Shri Krishna, que está sempre fazendo passatempos nas Vipinas. É por isso que Srila Rupa Goswami escreveu que o Keshavastakam, ele escreveu o Keshavastakam. É uma oração de Rupa Goswami. Vocês podem encontrar o Keshavastakam? Keshavastakam, se alguém tiver. Então, aqui nesse Keshavastaka, bhavas, sentimentos espirituais lindos são explicados. Eu adoro Keshava, que está sempre na floresta de Vrindavan, com suas orelhas embelezadas com essas flores kadambas frescas, que está sempre em cujo pescoço tem essa guirlanda de brotos dessa flor maravilhosa. Depois de pastorear as vacas, no momento do pôr do sol, Krishna retorna para Braja. Nesse momento, Krishna fica tão lindo, a forma dele fica tão bonita, tão maravilhoso. Krishna está caminhando de volta para casa e algumas vacas, não todas, elas não são iguais. As vacas, elas começam a correr daqui para cá. E aí, Krishna, para juntar as vacas, precisa correr atrás delas. E aí, nesse momento, Rupa Goswami descreve a forma de como ele aparece nesse momento. Krishna está usando a guirlanda dada pelas gopis e até hoje Krishna usa. Então, essa guirlanda de flores é tão maravilhosa e Krishna corre atrás das vacas com esse stick, esse um cajado nas suas mãos. E os brincos de Krishna vão balançando assim no seu rosto. Eles estão quase caindo, seus brincos. Ele é tão lindo nesse momento. Como que se fala em Hindi essa palavra? Sabe quando o brinco não está encaixado direito no buraquinho da orelha? É assim que o brinco de Krishna fica quando ele volta do pastoreio das vacas, quase caindo. Krishna está pastoreando e ele corre muito. Então, ele corre rápido atrás das vacas que estão escapando. Krishna corre atrás dessas vacas. Então, os seus brincos, eles se abrem e estão quase caindo. Então, a guirlanda que Krishna está, que já tinha sido antes dado pelas gopis e que ele ainda mantém no pescoço, ele pensa,
Eu não quero que a minha guirlanda caia. Então, para proteger a sua guirlanda, Krishna, com seu braço esquerdo, segura a guirlanda. E aí, com a mão direita, ele tem essa varinha, esse pau, né? E aí, com a mão esquerda, ele está segurando a sua guirlanda. E algumas vezes, Krishna coloca a flauta na cintura, encaixa na cintura. Mas quando Krishna está correndo tão rápido, ele fica como um Brahmana, um menino Brahmana, como se fosse um cordão sagrado, né? Então, a guirlanda não fica naquela posição comum, ela fica como um cordão. As guirlandas ficam assim na frente do pescoço, geralmente, não é? Mas não, a de Krishna fica, ele coloca ela cruzada, na transversal, no seu torso. Quando o cordão sagrado está em transversal, ele não cai. Mas se ficar só na frente do seu pescoço, ele cai. Por isso, a guirlanda de Krishna é tão linda e ele não quer perder a guirlanda. Ele fica então absorto. Muito absorto e concentrado em Bhava. E todas essas explicações estão aqui. Depois, quase no pôr do sol, quando Krishna volta do pastoreio das vacas, como Krishna fica lindo nesse momento. Então, quem é Vrindavaneshwari, a controladora de Shrimati Radhika? Desculpa, a controladora de Vrindavan é Shrimati Radhika. Então, Vrindavaneshwari Shrimati Radhika, ela é a minha senhora. E Lalita Ji é a mais querida amiga de minha Swamini. Esse é o humor que devemos ter. Dentre as Astasakis, as oito amigas, duas são mais especiais, Lalita e Vishakha, que estão sempre do lado direito e esquerdo de Shrimati Radhika. Claro, elas são as mais adoráveis, mas entre elas, Lalita e Vishakha são as principais. Então, Lalita é a amiga incomparável da minha Swamini, Srimati Radhika. Essa é a especialidade de Lalita. O que Lalita faz? Ela briga com todo mundo. Ela é mandona. Ela fica brigando com as pessoas. As oito Sakis, as oito amigas, têm humores diferentes, têm personalidades diferentes. Cada uma das oito Sakis representam um humor especial da própria Radharani. Cada uma delas é um Bhava personificado de Srimati Radharani. Então, quem é Lalita Sakhi? Ela tem esse humor, ela é a expansão direta desse humor mandão, assim, de Radharani. Os Rasika Acharyas, eles descrevem e explicam que o Srimati Radhika, que as oito Sakhis, as oito amigas, representam os oito humores das heroínas. A heroína que vai encontrar o seu amado, a Bissarika Naika, tem vários tipos de heroínas, humores de Naika, heroínas. A Bissarika Sajikam Kandita, Vipralada. Tem vários tipos de Naika. Então, só ouçam isso. Por enquanto é suficiente para vocês. Esses oito humores das heroínas estão manifestados, cada um deles, em uma Sakhi, uma amiga de Radharani especificamente. Entenderam as oito amigas de Radharani, o que elas representam, o que elas são? Então, essa a especialidade de Lalita Sakhi é descrita pelos nossos acharyas. Lalita é a melhor dentre as amigas de Radha. Ela é mais velha. Ela é a mais velha de todas. Então ela é pra cara também. Ela é muito falante.
Ela é muito esperta, ela sabe falar muito bem. Krishna, até Krishna fica com medo dela, ela briga com Krishna, ela derrota Krishna nos seus argumentos. Algumas vezes, Rupa Goswami contou que certa vez, quando Krishna começa a brincar com Srimati Radhika, Krishna vê Lalita chegando, e aí ele fala para Shyama: vambora, vambora, vamos sair daqui porque a Lalita tá chegando, ela vai brigar com a gente. Então Krishna vê Lalita e já fica com medo, porque Lalita, ela é forte, ela é falante, ela é assertiva. Ela impõe. No Lalitastakam, a gente vê essa explicação. Sri Lalitastakam. Página 89, verso 4. Lalita Devi também briga com Srimati Radhika e também treina Radharani, mas isso é feito com amor. A pessoa que pode brigar com você e te disciplinar é a pessoa que realmente te ama. Aqueles que nos amam mais são aqueles que nos castigam, brigam. Eles é que podem brigar com a gente, essas pessoas que nos amam de verdade. Lembre-se disso. Isso depende do seu grau de possessividade. Você pensa, essa pessoa é minha, eu tenho que disciplinar, castigar, porque essa pessoa é minha. É tanto amor. Então, em Bengali é dito: se você ama uma pessoa muito, muito, para o benefício dessa pessoa, você vai brigar com ela. Então, Lalita Devi tem tanto amor e afeição por Srimati Radhika. Nesse primeiro verso aqui, a gente vê isso. Quanto amor e afeição Lalita Devi tem por Sri Radha e Mukunda. Então, se eles suam no encontro entre eles, Radha e Mukunda, Lalita Devi começa a abaná-los. Se Srimati Radhika sente um pouquinho de cansaço, imediatamente Lalita percebe. E ela indica as outras sakis para servirem Srimati Radhika. Página 88, a tradução do último verso. Eu ofereço reverências à maravilhosa Sri Lalita Devi, que é o repositório das qualidades mais charmosas, como beleza, doçura e gravidade, que está sempre ocupada em secar as gotas de suor, de perspiração dos pés de lótus de Sri Radha Madhava, e que está perpetuamente imersa nos humores mais elevados de Saubhardarasa, absorção unidirecionada em satisfazer o desejo do coração da sua amiga íntima, Srimati Radhika. Lalita Devi tem muito bhava por Srimati Radharani. Ela ama Radhika mais do que o próprio ar vital.
Lalita tem tanto amor e afeição, o Srimati Radha, que eu tenho tanto sentimento de posse. Esse shloka foi retirado do Sri Lalitastakam. Página 89 desse livro, Sri Manashiksha, versão em inglês. O último shloka estamos lendo. Krishna é um enganador. Ele faz uma promessa e não cumpre. Krishna disse para Srimati Radhika: Oh, Radhe, hoje à noite eu vou te encontrar nesse kunja específico. E qual? Ah, no Keshava Kunja, disse Krishna. Eu vou te encontrar nesse kunja. Então Krishna indicou de algum modo, ele indica com códigos, ele indica com os gestos. Ele não fala, mas ele indica. Então Krishna, ele passa a mão assim no cabelo. Ele já sabe. As sakyas já entenderam. Ah, ó, Krishna fez ali no cabelo, então é no Keshava Kunja. E às vezes também ele mexe assim no dedo. Ele fica segurando com a mão uma folha verde. Então as sakyas entendem o código. Krishna vai encontrar a gente no Harit Kunja. Lá depois de Banki Bihari, em Vrindavan, tem um lugar que está escrito lá, Harit Kunja. Então, tem muitas coisas em Vrindavan estão mudando, né? Mas Vrindavan ainda continua esse lugar de passatempos de Radha e Krishna. E em Vrindavan, Yogamaya sempre arranja esses encontros. Então, Krishna, através desses códigos, indicava onde que elas iam encontrar com Krishna. Só que Chandrava, ele não entendia não esses códigos, mas ela mandava algumas das suas amigas espiãs. A Chandrava, ele também é bem esperta. Nos tempos antigos, o rei tinha vários espiões. Só que as rainhas mais espertas ainda também tinham espiões delas para saber as informações. Isso tudo aparece no Sri Ramayana. Ramachandra ficava pensando: oh, o que devo fazer? Porque a gente vê como as pessoas estão falando várias coisas ruins de Sitadevi. Rama, ele se disfarçou e viu como os súditos estavam criticando sua esposa Sitadevi, suspeitando de que ela não fosse casta. Então Rama estava pensando: o que posso fazer? Porque antes de sentar no trono, ele disse que faria tudo pela felicidade dos seus súditos. Ele prometeu. Então, se fosse necessário, ele abandonaria a própria vida em benefício dos súditos. Essa era a sua promessa. Então, Sita viu Rama assim, se comportando estranhamente, e ela ficou preocupada. Por que Rama está assim? E aí ela enviou os espiões dela mesma. Então, Sita descobriu e foi lá antes que Rama falasse com ela. E ela então disse para o seu marido: não se preocupe, Prabhu, eu vou para a floresta. As pessoas dizem que Rama mandou Sita para a floresta, mas, na verdade, se você analisar profundamente e estudar os muito Ramayanas, de fato foi Sita que quis ir, né? Então, Ramachandra dizia: mas Sita, isso é mentira, é mentira. A gente tem um relacionamento puro. Deixa que essas pessoas falem, deixa esses fofoqueiros falarem. Ravana nem sequestrou você, ele só pegou a Chaya Sita. E mesmo se ele tivesse sequestrado você diretamente, Sita, eu fiz o teste no fogo, então você passou no teste da castidade. A sua pureza já foi estabelecida. Ah, mas as pessoas não querem acreditar. Se você casa em Delhi, você chega na Vrindavan com a pessoa, todo mundo fala: ué, seu marido? A gente não viu o casamento? Mas você casa em Delhi. Só que você chega em Mathura, as pessoas falam: eu não vi esse casamento, você tem que casar de novo. Aí você vai ficar casando 10 vezes por acaso? A vida toda você vai ficar casando em cada cidade? Para provar que é casado? O governo fala aquele casamento civil, né?
Você tem que mostrar o papel para todo mundo para provar que é marido e mulher. Então, o que eu estou querendo dizer? Sita Devi, ela mesma disse para Ramachandra: quando você sentou-se no trono, você havia prometido que todos os seus ancestrais, eles foram testemunhas desse seu voto, de proteger, de cuidar dos súditos. E ouvindo isso, Ramachandra permaneceu em silêncio. E aí Lakshman enviou, levou Sita para o ashram de Valmiki. Só um pouquinho que eu perdi a tradução aqui. Tô tentando conectar. Então, teve uma vez que essa Gopi, Padma, falou assim: ah, eu sou amiga de Chandravali. A minha amiga Chandravali hoje está muito doente, tá doente. Ela não consegue nem ficar de pé, Chandravali, hoje. Então, Krishna, ele teve que levar no colo essa. Levar no colo. E aí Padma disse: ah, não, só um pouquinho. Vem ver a minha amiga, ela tá muito doente. Quando ela te ver, ela vai ficar curada. Porque ela tá desmaiando. Quem? A Chandravali. Então a amiga Padma tava dizendo isso para Krishna: minha amiga tá desmaiando. Aí Krishna falou: ah, tá bom, eu vou lá rapidinho. Então ele foi até Chandravali. Sabe um ratinho? Se o rato fica preso na armadilha, ele. Sabe aquela ratoeira? Ratoeira? Então, ele fica preso. Então, quando o rato cai na ratoeira, ele não escapa. É muito difícil sair da ratoeira. Ele fica amarrado, preso ali. Então, Krishna acabou indo para o Kunja de Chandravali. E ela foi fazendo ele ficar mais um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho, e ele se atrasou muito para ver Srimati Radhika. E Srimati Radhika, com as próprias mãos, estava decorando o Kunja, porque ela estava pensando: hoje, meu amado Govinda virá para o meu Kunja. Chandravali nem decorou o Kunja dela para receber Krishna, porque ela estava fingindo que estava doente. Se uma pessoa finge que está doente, ela não pode ficar decorando nada, né? Então, os atores, vocês podem ver, os atores. Vocês já viram a peça desse. As crianças fizeram aqui uma peça dessa lila. Então, Chandrava, ele tava. Não tinha nada decorado. Srivati Radhika tem Madhyata Bhava, esse sentimento de que Krishna pertence a ela. Portanto, ela tinha decorado o Kunja com flores. E cada flor que ela tinha colocado com suas próprias mãos era o próprio humor dela manifestado. Então, ela estava expressando os humores enquanto decorava o Kunja. Hoje em dia, uma pessoa, ela escreve, né? Ah, eu te amo.
faz um monte de desenhos e coisas, e escreve coisas. Você também pode ornamentar com luzes, pétalas de flores. Então, a Radha decora tão maravilhosamente o Kunja, ela acende velas. Ela acende velas para colocar em cada lugar do Kunja. Então tem esse tipo de árvore, kadamba. Tem um jeito de decorar o kunja que é um jeito especial. Então, vários tipos de flores, madhavi, malati. Essas flores fragrantes são usadas para decorar o kunja. Só tem uma porta no kunja e essa porta é muito bem decorada. E tem também um assento lindo no meio para Radha e Krishna ficarem. As mandiris e as sakis é que fazem isso. Elas fazem a cama para Radha e Krishna. Vishwanatha Chakravarti, ele explica nesse verso. Essa cama é tão linda, feita de pétalas de flores. Eu não entendi o nome da flor. É uma flor bem fininha. Eles colocam um tecido fininho assim para cobrir a cama. Um tecido brilhante. Então, as pétalas, elas não incomodam Radha e Krishna, porque elas colocam esse tecido bem fininho. As flores aparecem, mas não incomodam Radha e Krishna. Então, se você cobrir essa mesma flor com esse tecido fino, por exemplo, um tecido avermelhado, é transparente, mas é avermelhado. A flor que está embaixo fica mais bonita, mais brilhante. Então é assim que as sakis fazem. Elas fazem uma cama de flores e cobrem com esse tecido maravilhosamente fino. As sakis, isso é chamado kundya seva. Nosso Jiva Goswami escreveu: limpar o templo é servir o kunja. Lembra em Gunditja Madhyana, as pessoas, elas limpam até o teto, o chão do templo? Só que, na verdade, os devotos mais elevados sabem que estão servindo no kunja quando limpam o templo. Mandira Marjanado. Kunja Sevayam. Então a gente canta todos os dias para Gurudeva. Gurudeva está servindo no templo, mas o significado interno é que ele serve no kunja. Então Radhika fez esse kunja, decorou tudo lindo para Krishna. As mandjaris também ajudaram. Tão linda a decoração. Elas estavam todas esperando Krishna, pensando quando Krishna virá, quando Krishna virá. Elas estavam sentadas perto da entrada do kunja. Lalita e as sakis também estavam presentes. Hoje é um dia tão especial, um encontro tão especial, o encontro de Radha e Krishna vai acontecer hoje. Mas Krishna não chegava nunca. Quanto mais o tempo passava, mais a mente de Radhika se perturbava. Porque se você tem Sneha e Priti, amor e afeição, se você tem esse sintoma, qual sintoma? Então você se preocupa apenas com quem você ama. Aí você fica pensando: nossa, alguma coisa ruim aconteceu.
Christian estava muito atrasado, então tinha uma tirada que eu fico com medo, pensando, talvez ele tenha pisado num espinho, tenha caído, talvez ele não tenha nenhum amigo vindo junto e ele tenha ficado sozinho porque está no meio da noite. Será que Krishna está caminhando por aí sem ninguém? Srimati Radhika estava pensando um monte de coisas preocupada. Então, o Shastra diz, um dos sintomas do amor é pensar que uma coisa ruim pode ter acontecido com quem você bem quer. Você fica pensando. Então veja só como é elevado o amor de Srimati Radhika. Ela pensa, Krishna já era para ter chegado, ele veio sozinho. Será que ele caiu? Será que ele pisou num espinho? Quem vai remover o espinho do pé de Krishna? Ai, meu Deus! Ela pensava. Quem vai fazer o curativo no pé de Krishna? Radhika estava então muito, muito preocupada. Ela não pensa em nada mais, ela só estava preocupada com Krishna. Todos os pensamentos negativos, todos esses pensamentos vinham na mente dela. O humor dela é tão elevado. Ela pensou, talvez ele tenha caído no caminho, quem é que vai ajudar? Meu Deus, o que será que aconteceu? Então a mente dela é cheia desses pensamentos. Ela está pensando em coisas inauspiciosas na sua mente. Vários tipos de humor surgem como nirbed no seu coração. Um sintoma de prema é esse. Que quanto mais o prêmio é condensado, concentrado, engrossado, mais a pessoa pensa nessas possibilidades inauspiciosas que teriam acontecido com seu amado. Fica muito preocupada. Então, vendo a Shimaterada que é preocupada desse jeito, ansiosa, Lalita Devi falou para Rata e Rupa Mandiris, vão lá e procurem Krishna. Vejam onde é que Krishna está. Krishna foi para o. Elas não estavam pensando que Krishna tinha ido para o Kunja de Chandravali. Elas estavam pensando apenas: Krishna, vem para nossa Kunja hoje. Ninguém sabia, ninguém imaginava que ele estava lá no Kunja da Chandravali. Então ninguém sabia que Krishna viria para o Keshava Kunja. O grupo oposto da Chandravali não sabia. Porque Krishna não tinha falado, ele só tinha indicado com a mão, né? E tinha feito aquele gesto. Então, Rupa, Irata e Manjari foram atrás para saber onde é que Krishna está. Elas estavam procurando em Vrindavan inteira e não encontravam Krishna. E aí, Irata e Manjari disse: Vamos lá no último lugar. Vamos lá naquele último lugar, no Sakikunja, o lugar da Chandravali. Vamos lá verificar se Krishna está lá. E aí, elas chegaram perto do Sakikunja e falaram: Meu Deus! Elas sentiram o cheiro do corpo de Krishna. A fragrância do corpo de Krishna estava lá. Entrou na narina delas. Elas sentiram e elas falaram: Meu Deus, esse enganador! Esse preto, esse Krishna, tá no Sakikunja? Eu não acredito. Aqui no Sakistali. Ele veio para o Sakistali. Essa palavra Saki não é muito boa. A gente fala saque, saque, mas a gente se lembra da Chandravari, então melhor não. Então, Sakistali, Sakikunja, não, não, não. A gente não gosta não disso. Então, Krishna tinha entrado lá no Kunja da Chandravali Saki. Então, como que Krishna vai sair? Pensaram elas. Se a serpente está dentro do cesto. Como que você tira a serpente? Se você jogar alguma coisa ali, você agita mais a serpente. Ela vai tentar, entrar mais ainda no buraco. Mas se você jogar água quente no buraco da serpente, aí ela vai sair. Então, se você está tentando tirar uma cobra com a sua mão, ela vai te picar. Se você tentar remover, ela vai te enganar. Mas se você jogar água quente, ela vai sair do buraco. Então,
As mandiras foram pro Conde e começaram a gritar: Krishna, Krishna, cadê você? Tem um demônio aqui em Vrádia, sai daí, Krishna! A nossa Sakya Srimati Radhika está sofrendo por conta desse demônio, Krishna! Ratirupa Manjari gritavam: O demônio tá atacando Srimati Radhika, ó Govinda, por favor, nos proteja! Assim como falamos no Gopi Gita. Nesse humor do Gopi Gita, ó Krishna, tem uma calamidade, um problema enorme em Vrindavan. Você sempre protege os Brajabasis, ó Krishna. Esse shloka é do Gopi Gita. Ó Govinda, diziam elas. Pratimanjari e Rupa Manjari estavam gritando assim com a voz fininha: Socorro! Esse demônio veio para Brádia e está criando uma confusão. Às vezes os demônios vêm, não é? Aquele Aristasur. Vários demônios vêm, não é? Krishna matou um monte de demônios. Então, você não está protegendo a nossa Swamini Srimati Radhika, que diziam as mandjaris. Que demônio veio? A Viraha Rupya, a dor da separação de Radhika era o demônio. É isso que estava torturando Srimati Radhika. Oh, Govinda, por favor, proteja e dê o seu darshan para ela. Krishna, ele entendeu direitinho. Mas o que fazer? Aí Krishna disse para Chandravali: Ó, Chandre, a minha mãe falou para eu buscar umas coisas, mas eu esqueci. A minha mãe tá me esperando. Minha mãe tá me esperando. Então eu tenho que ir. Aí ele criou essa desculpa para ir embora. Então Krishna disse: Eu tenho que fazer uma coisa que minha mãe pediu. Minha mãe pediu para fazer. E aí depois eu volto, tá? Vou fazer isso, não fica brava não. Vou lá fazer o que a minha mãe pediu e volto. Eu vou e volto. Eu vou e volto, bem rapidinho, tranquilo. 2 segundos eu vou e volto. Quanto tempo leva para ir e voltar? Ó, Tchandrei, eu vou e volto. Eu vou te dizer uma coisa. Se eu demorar a voltar, não se preocupa também não. Amanhã a gente se encontra. Amanhã a gente se encontra mais. Krishna é muito esperto para falar, muito. Ele é Dhiralalita Naika. Esse é um sintoma desse Dhiralalita Naika, desse herói. Bhaktapadatta, aquele que é muito perito em falar, um orador. Tudo que ele fala, você acredita. Você acaba desistindo e acredita. E aí a Chandrei falou: Tá bom, Govinda, vai lá. E aí depois que Chandravali permitiu que ele saísse, Krishna saiu, né? E foi com Ratimanjari. E Ratimanjari pegou Krishna e falou: Seu enganador! Eu vou levar você para o tribunal hoje. Para o tribunal. Você vai ser julgado. A gente vai decidir. O juiz vai decidir qual vai ser a sua pena. E você vai ter que aceitar a punição pelos seus atos. Então, Krishna é completamente controlado pela sua amada. Ele ficou com tanta vergonha. Ele foi pego no flagra, né? Ele foi pego no flagra. Então, ele estava com muita vergonha. Ele não podia dizer: Ah, eu estava em outro lugar. Ele não tinha um álibi, não. Elas tinham visto. Elas pegaram Krishna lá, com a mão na massa. Então, o que que ele podia dizer? Quando ele voltou, quando ele veio com as mandjaris, de longe, Srimati Radhika fez um sinal. Ratimanjari trouxe então Krishna, e vendo Krishna, Srimati Radhika
entendeu exatamente o que tinha acontecido. Ela pensou, eu sou tão simples e direta, mas ele não. Se você... O Gui, você acha que o Gui você consegue tirar do jarro, mas você tem que enfiar a mão no jarro porque ele tá mais condensado. Você precisa, sabe, dobrar os seus dedos assim para poder tirar o Gui que tá solidificado? É assim que você consegue tirar o Gui do jarro. Então Radhika falou para ela, ó, todo mundo, sai daqui, sai daqui. A gente decorou esse kundia para quem? Para essa pessoa, mas essa tal pessoa não veio. Todos os nossos esforços foram em vão. Tudo foi em vão que a gente fez, tudo que a gente decorou aqui, tudo em vão. Shrimati Radha, que estava então brava em mana. Shrimati Radha, que ela mesma fechou a porta do kundia. Mesmo as manjeris não podiam ficar dentro. Todo mundo teve que sair. Ela falou, todo mundo sai. E ela ficou sozinha no kundia, sentada sozinha. Veja aquela foto não, a imagem, né? Aquela em que Radha está com a mão assim na bochecha, chorando, apoiada no rosto. Então, algumas vezes, com as unhas dela, ela arranha o chão. Ela fica passando a mão no chão, assim, com as unhas. Lalita Vishak e as mandras estão todas fora do kundia, mas Radhika está lá dentro sozinha. E aí, de repente, Krishna veio. E quando Krishna apareceu, as Sakis disseram, Krishna, você é um enganador, sai daqui. Hoje, Radhika está muito, muito brava, ela está manini. E aí, Krishna, ele caiu aos pés das Sakis, implorando de novo e de novo. Eu aceito a minha ofensa, eu confesso, por favor, me perdoem, eu fiz esse erro, cometi esse erro. Vendo Krishna dessa forma, tão humilde, pedindo desculpas, Srimati Radhika, ela viu dessa janelinha pequena do kundia. Ela levantou o véu, assim, e viu, né? Ela percebeu como Krishna estava se sentindo, como ele estava realmente humilde, pensando arrependido. Então, Srimati Radhika não resistiu. E aí ela pensou, ok, ele está caindo aos pés das minhas sakis, eu vou perdoá-lo, vou perdoar. Eu vou fazer as pazes com ele. E aí Lalita viu Srimati Radhika e entendeu que ela estava prestes a perdoar Krishna. E Lalita falou, ela levantou o dedo e falou um verso. Qual verso? Srimati Radhika, ele é durta, ele é enganador. Não dê sua submissão gentil para ele. Fique sempre contrário a ele em todas as circunstâncias. Ele é muito galanteador. Sabe essas pessoas que estão falando coisas doces, mas no coração tem veneno? Então ele é assim. O coração dessas pessoas é cheio de veneno. Krishna, ele é preto por dentro e por fora. Ele é um enganador. Então, Srimati Lalita Devi estava apontando com o dedo assim e dizendo tudo isso. Hey, Radhe! Sempre mantenha esse bhava contrário em todas as circunstâncias. Não cede, não ceda. Não ceda para Krishna. Hey, Radhe! Qual é a causa do seu sofrimento? Qual é a causa de você ser criticada? Todo mundo te chama de incasta, não casta, por conta de Krishna. Mas ele é que fica fazendo coisas erradas. Então você não tem que ceder, não. Não ceda, não perdoe Krishna. Fique sempre oposta a ele, nesse humor contrário. Em todas as circunstâncias. Escute-me, Radha, dizia Lalita.
Então, Lalita Devi, ela tava com o dedo assim apontado, levantando o dedo e dizendo: dizendo, Radha, não abandone o seu humor de braveza, não. Ora, Dê, eu vou te dizer de novo, escuta, me escuta. Escuta minhas instruções, Radharani. Escuta as minhas palavras benéficas. É pro seu bem que eu tô dizendo isso, Radhe. Eu amo você, é por isso que eu estou te dizendo. Eu tenho tanto amor e afeição por você. Então ela estava instruindo Srimati Radhika. Estava dizendo, Radhika, fica brava com Krishna, não é para ceder. Então o tempo acabou, mas qual é a continuação dessa história? Srimati Radhika, ela descontinuou o mano. E ela falou assim: ah, o que passou, passou. Eu vou encontrar com Krishna. Eu vou sair do Kund e vou encontrar com Krishna. Srimati Radhika, ela é muito simples, ela é muito humilde. Ela é Boli Gopirate Radhe. Boli significa que ela é muito simples, ela esquece rápido. Ela só vê, só de ver Krishna. Srimati Radhika esqueceu das ofensas dele. Tudo de ruim que ele tinha feito, ela esqueceu. Então, esse humor de Govinda, esse humor dela vendo Govinda. Todo mundo que vê Govinda fica bem, fica com a mente simples. Essa é a especialidade de ver Krishna, ele faz tudo ficar bem. Só de ver Govinda, tudo fica tranquilo, sem problema. Então, um exemplo da Suganda, né, daquela árvore de sândalo. Se tem uma árvore cheia de espinho perto dela, só de estar perto da árvore de sândalo, essa árvore espinhosa vai ficar cheirosa também. Até serpentes venenosas moram dentro das árvores de sândalo por gostarem desse aroma. Mas o seu veneno não pode ser inoculado nessa árvore de sândalo. Tem também aquela serpente em volta do pescoço de Shiva, não é? Mas ela não morde Shiva, não faz nada. Por conta da associação do sadhu. As pessoas poderosas, os sadhus, os santos, mudam as pessoas ruins. Elas transformam a natureza das pessoas ruins. Então, o que eu quero dizer é que Srimati Radhika tem esse humor. Krishna é um enganador. Ah, tá bom. Eu vou perdoá-lo. Quem quer que seja, ele é meu amado. Ele é o amor da minha vida, não importa o que aconteça. Não importa o que aconteça, ele é Govinda. Se ele me der o darshan, se ele não me der o darshan, se ele aparecer na minha frente ou não. Padaratam significa se ele pisar em mim, eu não tô nem aí. Se ele me abraçar também. Não importa, nada importa. Ele é um debochado, mesmo que ele desfrute com outra mulher na minha frente, não importa, ele vai continuar sendo o amor da minha vida. O humor de Srimati Radhika, quem é que pode descrever esse amor, o humor dela por Krishna? Então Radhika diz: Eu vou perdoar para Ana Govinda. Só que Lalita falou: não, não, não. Na frente de Lalita, Lalita já disse, ela controla todo mundo, ela manda em todo mundo. Então, por isso, Srimati Radhika queria desistir, mas quando Lalita falou, ela decidiu continuar brava, brava com Krishna. Então, essa maravilhosa lila, esse passatempo está acontecendo no Kunja, onde o Senhor Supremo
que adorava até mesmo por Brahma e todos os outros semideuses. Milhares e bilhões de infinitos Brahmas caem aos pés de lótus de Krishna. Todos os sábios executam preces e austeridades para Krishna. E veja, Krishna está nessa condição, dentro do Kunja. Este Swayam Bhagavan está agora dentro do Kunja. Então, Lalita e Vishakha não estavam lá. Então, só as mandjaris pequenininhas estavam lá e Krishna caiu aos pés delas. Krishna caiu colocando a sua cabeça aos pés dessas mandjaris bebês pequenas. Muito humilde, Krishna pedindo perdão. Por favor, me perdoem, ó mandjaris, ó sakis, por favor, me ajudem. Mostrem a minha submissão a Srimati Radhika, mas as sakis disseram: Krishna, hoje não vai dar, não, de jeito nenhum. Nem a gente pode entrar no Kunja, imagina você. Eu falei que, não disse para vocês que Srimati Radhika, ela mesma tinha fechado a porta. Então Lalita também estava apontando, falando: oh, Radhika, não é para ficar boazinha com Krishna, não. Fica brava com ele, continue ficando brava. Fique brava. Então. Mas depois de algum tempo, o tempo acabou, né? Então vamos fazer o árti. Então, o que fazer no final das contas? Krishna. Krishna falou: Nossa, eu tentei com as mandiras e não deu. Tentei com Lalita e Vishakha, não deu. Então elas, mas depois de um tempo. Elas foram lá e disseram: Tudo bem, Irada, abandone seu mano, sua braveza. E o mano estava tão elevado, tão alto, alto, que Irada não conseguia. E aí elas disseram: Olha, já tá tarde demais. Essa Kunja Bangalila, essa lila já vai terminar. Vocês têm que dormir, voltar para casa. Mas tinha uma tirada que estava muito brava. Já, a ira dela estava muito alta. E aí. Ela disse: Você falou para eu ficar brava? Então eu vou continuar brava. Aí Vishakha tentou fazer Radharani mudar de ideia, mas Radha não cedeu. Srimati Radhika não mudava de ideia agora. E aí Krishna estava desesperado, desesperado. Ele não tinha mais esperança. Mas exatamente quando Krishna saiu do Kunja, quando ele estava sem esperança, Srimati Radhika não aguentou. E aí ela foi até o Kunja e começou a chorar, chorar. E ela pegou a mão de Lalita e Vishakha e disse: Onde está o meu amado Govinda? Sem ele eu não posso sobreviver. Lalita e Vishakha disseram: Nossa, ele acabou de sair, Heirade. A gente acabou de falar para você que era para parar de ficar brava. Abandonar seu man, mas você não escutou. Você estava nesse Durjayaman, nessa ira muito difícil de pacificar. Então Krishna ficou desesperado e foi embora, sem esperança nenhuma. Então nesse Bengali Kirtan é explicado, Srimati Radhika disse. Srimati Radhika está dizendo para as amigas: Lalita, Vishakha, eu estava sentindo mano, sim, eu estava brava. Mas minhas amigas, vocês sabiam o que estava no meu coração. Ó, minhas amigas, vocês são minhas sakis, vocês conhecem o meu coração. Externamente, eu estava brava com Krishna, mas no meu coração, ele é tão macio como aquela. Sabe o coco que por fora é duro, mas dentro ele é bem suave? Então, Radhika disse para as amigas. Ó, minhas amigas, ó, meninas, vocês conhecem o meu coração. Esse Tilahari, Krishna precisa vir para o meu Kunja me encontrar. Eu estava brava, sim, eu estava mesmo. Mas depois de um tempo, minha ira iria acabar, ia ser dissipada. Por que que vocês deixaram ele ir embora? E Lalita e Vishakha disseram: Ué, mas a gente tentou te avisar para você parar de ficar brava, só que você não escutou, morada.
Shrimati Radhika disse: vocês entenderam esse verso em Bengali? Radhika está dizendo: He Lalite Vishake. Hari veio para o meu conde. E por que vocês duas deixaram ele ir embora? Por que, que vocês fizeram isso? Vocês deviam ser como porteiras. Vocês tinham que ser seguranças, sentadas aí na frente do conde. Quando meu mano tivesse acabado, aí eu ia encontrar com Krishna. Dessa forma, tem tantas lilas, tantos passatempos. Então, as sakis, esses passatempos, eles são muito confidenciais. Os devotos de Dasa, Vatsalya, Sakya, eles não têm elegibilidade para ouvir ou desfrutar. Só a Sakya, só aqueles que têm esse humor, madhurya no coração, é que podem ouvir e desfrutar desses passatempos. Então,